E é isso aí, galera, mais um vídeo no nosso canal, sejam bem-vindos, muito obrigado a vocês que estão acompanhando, deixando seu comentário, deixando seu like, compartilhando. Não deixe de deixar o seu like, não deixe de compartilhar, não deixe de comentar. Isso ajuda o vídeo a chegar a mais pessoas que estão pesquisando assim como você, a chegar até mim. Mesmo que não compre comigo, mas vai ter toda a assessoria comigo. Melhor preço de notebook é onde, galera? Alpha Note Oficial. Chama na vinheta. E é isso aí, rapaziada. Campanha do mês de setembro, chegou ao final, acabaram-se as bexigas, graças a Deus eu não aguentava mais ver aquele troço na minha cabeça, não aguentava mais dar brinde para as pessoas, que é dinheiro que sai do meu bolso. Brincadeiras à parte, galera, assistência técnica, vendas de novos e seminovos, você cliente que está vindo pelo Instagram, você cliente que está vindo pelo YouTube, pelo TikTok, pelo Facebook, pelo Marketplace, pelo Sinal de Fumaça, convênio com o nosso estacionamento, Rua dos Timbiras, número 271. Você não paga nada, você vai vir com a sua família e guardar seu carro ali com total segurança. Se quiser lavar, tem, lavar rápido também. É caro, mas é bom. Outro ponto importante, segurança da rua. A rua está extremamente segura, muito policiamento, todo o quarteirão tem polícia ali e tudo mais. E aqui na Alpha Note Oficial você encontra o melhor preço de notebook. Você encontra o melhor atendimento, melhor assistência técnica. Se o seu notebook tá capenga, tá ferrado, tá quebrado, não tem conserto, traz aqui. É que meu técnico deu uma saidinha. Mas se ele estiver aqui, ele vai olhar para você na hora. E se não der conserto, ele vai falar, não tem conserto. Se der conserto, ele vai consertar. Ele dá um jeito. Se não der jeito, vou lá. Aí você tem máquinas aqui com a gente de R$1.800, processadores 5 de 7ª geração com 8 GB de memória RAM e SSD de 256. Que maquininha de R$1.000, processadores 5, cara. R$1.000 uma maquininha dessa. Com HD, 4 GB de RAM, garantia Alpha Note, galera. Ô, louco, mas eu quero linha corporativa. Tenho linha corporativa nova, tenho linha semi-nova. O que você precisar, você encontra na minha mão, galera. Alpha Note Oficial, diferenciado de qualquer loja, cara. Pode pesquisar, cubro qualquer oferta. Se você me chamar, eu vou te responder de prontidão. Seja no WhatsApp, seja no Insta, seja no TikTok, seja pra onde for. Eu tô aqui sempre pra te atender. Independente do dia e do horário, seja o sábado, seja o domingo, eu vou te entender a sua necessidade pra poder atender você da melhor forma possível. E tá chegando aí, né? Dia 2 de outubro. 2 de outubro. Aquela... Eu prometo. Então eu vou lá falar pra vocês. Eu prometo que aqui na Alpha Note você vai encontrar preço baixo! Sim! Qualidade garantida. Alpha Note Oficial, galera. Melhor preço na Santa Figueira. Não vou ficar falando muito de preço nesse vídeo, nem muito de... que já tá falando muita coisa pra vocês. Fiquem de olho agora. Semana que vem vai começar o mês de outubro. Mês das crianças. Vai vir novidade. Campanha nova. Alpha Note Oficial. Inovando toda semana, galera. Vem! Vídeo uma vez por semana. Vídeo uma vez por semana. E quem quiser saber o dia a dia da empresa, como faz? Siga a nossa página no Instagram, @alphanoteoficial. Tá aqui embaixo no rodapé. Vai aparecer no vídeo aí também. Quer me chamar? Quer tirar dúvida, dificuldade? O WhatsApp. Ou até mesmo nos comentários do YouTube, onde eu vou te dar total atenção, total suporte técnico. Rodolfo Martins aqui, te dando o maior apoio, maior suporte técnico que você precisar. E aí, pessoal que tá vendo no Facebook e tal de Rodolfo Martins, pode confiar. Pode confiar. Na hora de comprar também a gente faz aquela chamada de vídeo, caso o cliente queira. O cliente é de longe, fala, ó, quero ver se é o Rodolfo mesmo. Chama de vídeo, ó, tá com dúvida, tá com dificuldade, tá com o pé atrás. Muito golpe na internet, concordo com você, cliente, muito golpe na internet. Cara, pega meus canais, olha o que eu tô fazendo aqui. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Marketplace. Dão um encontro e não confia quem não quer. Aqui é estrutura passando pra você, galera. Melhor preço na Santa Efigênia. Produtos à pronta entrega, né? Produtos à pronta entrega. 3 dias, 5 dias, 10 dias. Máquina gamer, linha corporativa, linha usual, seminova, usada. Tudo à pronta entrega. O que eu não tenho, eu falo, eu não tenho. O que eu tenho, eu falo, tá aqui na mão. Alguma dúvida, Felipe? Só isso. Espero que tenham gostado do vídeo, é isso? Espero que vocês tenham gostado desse curto vídeo aí, que não teve muita bagunça. Semana que vem, semana, mês das crianças, vai vir novidade, vai vir campanha, vai vir preço, vai vir brinde pra vocês. Só aqui, na onde, galera? Alpha Note Oficial. Lembrando, aqui. Galera, vem cá. Eu falo pra caramba da minha assistência, mas eu nunca mostro o meu... Olha lá, ele se esconde. Ele se esconde. Esse é o nosso amigo Sam.
Aqui é onde ele faz a mágica acontecer. A sua máquina é consertada na sua frente. Aí, ó. Já tá trabalhando, ó. Os trabalhos aqui não param, galera. Alfa Note Oficial, galera. Pode contar com a gente. Vem!